Olá, começa agora o Radar Olímpico de hoje, trazendo informações, entrevistas e um resumo das principais notícias dos Jogos Olímpicos de Londres 2012. Quem está no programa de hoje comigo é o meu colega William Winderfeld. Como é que vai, William? Olá, Guilherme Porto, um prazer imenso estar aqui no Radar Olímpico de hoje. Tá certo. Então, William, quais os destaques do programa Radar Olímpico de hoje? O primeiro destaque que a gente pode fazer do Radar Olímpico de hoje é o Arthur Zanetti, o primeiro medalhista na ginástica olímpica, o primeiro medalhista brasileiro na ginástica olímpica, que conquistou, então, a medalha para o Brasil. O nosso segundo destaque é a dupla Robert Scheid e Bruno Prata, que conquistou a medalha de bronze para o Brasil na vela. Então, aí, Robert Scheid e Bruno Prata, que conquistou a medalha de bronze na vela para o Brasil. E nosso terceiro destaque é o handebol feminino. O Brasil perdeu para a Noruega, está fora da fase eliminatória, está fora da fase final. Exatamente, aproveitando esse primeiro destaque, então, vamos começar com a ginástica artística do Brasil, que teve um desempenho primoroso nos Jogos Olímpicos de Londres. Tivemos a conquista da medalha inédita de ouro com Arthur Zanetti, mas a gente não pode esquecer da participação do Sérgio Sazak. Sérgio Sazak ficou em décimo lugar na disputa do individual geral, uma classificação inédita na ginástica masculina brasileira. Sérgio Sazak, que na disputa do individual geral, foi em seis modalidades, faz a disputa. Ele, o Brasil, que não tem tradição alguma na ginástica masculina, ele conseguiu o décimo lugar. Algumas pessoas estavam apontando também a participação do Diego Hipólito como uma frustração por ele não ter ficado nem na final no solo masculino, mas a gente não pode crucificar ele. Ele é um divisor de águas na ginástica masculina brasileira, um dos primeiros atletas a despontar, ganhou medalha de ouro em mundiais por 17 vezes, então ele ter ficado de fora de mais uma final olímpica não é motivo para considerar uma frustração. Mas o nosso principal destaque é o Arthur Zanetti nas argolas, medalha de ouro, principal destaque brasileiro nessas Olimpíadas, né, William? E o Diego Hipólito, como tu mesmo comentou, que em 2008, em Pequim, chegou nas Olimpíadas com a sua bagagem de ser bicampeão mundial no solo e fracassou também em Pequim. Agora, em 2012, em Londres, novamente, não tinha essa bagagem que estava tendo como teve em Pequim em 2008, que ele era bicampeão mundial no solo. Agora, em 2012, ele não tinha essa bagagem toda novamente e não conseguiu superar e não conseguiu ir à final. A gente na ginástica artística sempre torceu muito pela Daiane dos Santos, pela Jade Barbosa, a Daiane dos Santos também, que em 2004, em Atenas, não conseguiu novamente chegar numa final, acabou fracassando naquele pulo que ela deu e acabou ultrapassando a linha. Então agora chegou o momento do Brasil renovar um pouco na ginástica artística. E comentando do Arthur Zanetti, então, que para quem não acompanha a ginástica artística, deve achar que foi surpresa agora em Londres em 2012, essa medalha de ouro nas argolas. Mas o Arthur Zanetti, o medalhista brasileiro, o atleta brasileiro, vem sim fazendo boas campanhas, bons resultados, conseguiu nos jogos que antecederam Londres, conseguiu realmente fazer bons resultados. Tanto é que no pré-olímpico mundial ele foi medalha de ouro. Então cabe agora ao Arthur Zanetti conseguir continuar com essa sequência de bons resultados para o Rio 2016. Exatamente. Resta saber se a ginástica masculina vai finalmente receber o valor que ela merece, né? Se atletas como Diego Hipólito, o Sérgio Sazak e o próprio Arthur Zanetti vão ser valorizados dentro do Brasil como ídolos nacionais. Eu já puxaria agora o segundo destaque de hoje, que é a medalha de bronze do Robert Scheid e do Bruno Prada na vela. Robert Scheid, então, se igualando ao Torben Grael, a sua quinta medalha olímpica, ele que já ganhou medalhas em diversas classes, né? Foram 3 medalhas na classe laser e 2 medalhas na classe star. Isso mesmo, Guilherme Porto. Então, todas as vezes que esse medalhista disputou as Olimpíadas representando o Brasil, ele conseguiu vencer, conseguiu ganhar medalhas. Ele é o único brasileiro que disputou Olimpíadas e todas as vezes conseguiu alcançar um pódio. Então, o Robert Scheid quer disputar as Olimpíadas de 2016 pelo Brasil. Ele já confirmou que vai disputar essas Olimpíadas para se tornar, então, o maior medalhista na vela brasileira. Exatamente, o Robert Scheid já confirmou que em 2016 ele vai disputar as Olimpíadas no Rio, mas ele talvez tenha que mudar de categoria, já que a classe Star pode sair dos Jogos Olímpicos do Rio em 2016. Então resta saber se ele vai voltar para a laser ou se ele vai entrar numa nova categoria. O terceiro destaque do Radar Olímpico de hoje é o handebol feminino brasileiro, que infelizmente caiu fora dos Jogos de Londres 2012, mas antes de comentarmos sobre o handebol, vamos ver aí, curtir a reportagem produzida pelo pessoal da TV Campos. O handebol, embora seja um dos esportes mais praticados nas escolas, ainda não está gravado nos corações dos brasileiros.
No país do futebol, usar as mãos para fazer gol soa bastante estranho. Mas na verdade, não há grandes mistérios na prática do esporte. O handball é um jogo coletivo, né? Onde jogam 7 jogadores de cada lado na quadra, sendo que todas as equipes têm que ter um goleiro jogando. Regras básicas são: pode dar 3 passos com a bola na mão, não pode ficar mais de 3 segundos com a bola, reter a bola na mão, pode bater a bola indefinidamente e pode bater, segurar e dar mais 3 passos. E são, os fundamentos são arremessos, dribles, defesas e ataques. Nós temos uma área que mede 6 metros, da trave para a lateral e da trave para a frente, que nós chamamos de área de goleiro, que essa área pertence única e exclusivamente ao goleiro. A 3 metros dessa área nós temos uma área de 9 metros, que nós chamamos áreas de linha de lance livre, de tiro livre, onde se executam os tiros livres que aconteceram dentro desse espaço. Porque em todas as execuções de tiro livres, deverão os atletas adversários estar a 3 metros da bola. O Brasil já viveu bons momentos no cenário internacional do handebol. E depois de um período de estagnação, o momento é de retomada. Hoje nós estamos melhorando. Já foi pior do que hoje. Hoje nós temos, na última Olimpíada, fomos no masculino e no feminino. E esta Olimpíada vamos só com o feminino, perdemos para a Argentina o Pan-Americano no masculino e não conseguimos agora nos Jogos Pré-Olímpicos a classificação. Mas melhoramos muito. A seleção feminina no último Mundial, que foi realizado no Brasil em São Paulo o ano passado, ficou em 5º lugar. Então houve uma melhoria bastante grande. Quanto à arbitragem, nós temos 4 duplas do Brasil internacionais, que estão constantemente apitando campeonatos mundiais e pan-americanos e assim por seguinte. Houve uma melhoria acentuada, digo eu. O handebol brasileiro disputou as Olimpíadas de 92 e 96 e agora em 2012 vai jogar com a seleção feminina, que tem boas chances de medalha. Isso porque boa parte das atletas da seleção atua na Europa, onde o esporte tem maior nível técnico, salários mais valorizados e maior visibilidade da mídia. Essa é uma questão fundamental, porque se tu tem a mídia aberta para todo o país, tu atrai patrocinador e tu atraindo patrocinador, tu tem mais condições de fazer esporte de alto rendimento. Porque esporte de alto rendimento não se faz sem dinheiro e não se faz sem a mídia. A história do handebol brasileiro passa também aqui por Santa Maria. A cidade já foi referência nacional no esporte. Nós tivemos um momento áureo a partir de 77, quando se ganhou o primeiro campeonato brasileiro juvenil, de seleções gaúchas, que a base era daqui, e depois de clubes com o Corinthians. E a partir de lá, Santa Maria começou a se tornar uma referência nacional e conquistou uma gama apreciável de títulos, 12 títulos nacionais, 16 sul-americanos, né, e se tornou, vamos dizer assim, a meca do handebol brasileiro naquele momento. E aqui então se concentrava a base da seleção brasileira. Na onda do handebol nacional, a modalidade passou por um período de declínio também aqui em Santa Maria, por falta de renovação e investimentos. Agora a cidade vive uma fase de renascimento e nova popularização do esporte. O fato de a Confederação Brasileira ter trazido o ano passado para cá a Copa Brasil Feminina e esse ano o Campeonato Brasileiro é também um reconhecimento à história do handebol e também uma busca da recuperação desse tempo todo que nós perdemos depois da década de 80. O objetivo é que Santa Maria volte a disputar a Liga Nacional, composta pelos 12 melhores clubes do país, olhando sempre para a equipe olímpica de 2016. A jornada é longa, mas para quem já figurou entre os grandes nomes do handebol nacional, o caminho estará sempre aberto. Essa então foi a reportagem sobre o handebol, produzida pelo repórter Yuri Medeiros. Falando então sobre a participação brasileira nos Jogos Olímpicos de Londres 2012, a equipe de handebol, feminina de handebol, foi eliminada pela equipe da Noruega por 21 a 19 nas quartas de final. Fazendo um pouco aqui uma recapitulação da campanha do Brasil nos Jogos Olímpicos de Londres, o Brasil foi o primeiro colocado no Grupo A, com 8 pontos. O Brasil teve 4 vitórias e apenas uma derrota frente à Rússia,
fez uma campanha muito boa, um desempenho primoroso da equipe brasileira. Infelizmente, nas quartas de final, teve um apagão no segundo tempo e acabou sendo eliminado pela equipe da Noruega. E sobre esse apagão, que eu gostaria de te comentar um pouco. A gente sabe que esse esporte competitivo que nós temos hoje, uma equipe tem que estar 100% ligada. O Brasil fez uma boa fase, uma boa primeira fase no handebol feminino, enfrentou as atuais campeãs olímpicas. A Noruega tem uma equipe muito difícil de ser batida. E o Brasil teve esse apagão, como acontece em alguns outros esportes que a gente já viu, o vôlei, o próprio basquete. Então o Brasil teve esse apagão nos 10 minutos finais, acabou perdendo o jogo por 21 a 19 contra a Noruega, está eliminado. Então o que a gente tem que incentivar aqui na cultura do esporte, por exemplo, é que o Brasil esteja 100% focado em todos os esportes, em todos os jogos. No handebol a gente teve um exemplo disso, já tivemos um exemplo disso no vôlei, aconteceu novamente contra a Noruega, que era uma equipe forte, uma equipe campeã. O Brasil acabou tendo esse apagão e acabou perdendo e está fora do handebol feminino. Exatamente, está fora, mas essa questão da eliminação, mesmo sendo nas quartas de final, o Brasil não disputa medalha agora nos Jogos Olímpicos de Londres, mas a gente tem que notar o lado positivo dessa participação brasileira nos Jogos Olímpicos. O Brasil nunca tinha tido uma campanha tão boa no handebol, handebol masculino que não se classificou, e o feminino se classificou para os Jogos. O feminino tem uma seleção muito forte, essa geração, uma geração que joga praticamente toda fora do Brasil, a base da seleção joga toda na Áustria, principalmente em um determinado clube. Foi uma preparação muito boa da Confederação Brasileira de Handebol. Agora a gente tem que esperar para ver se vai ser valorizado mesmo não trazendo a medalha e se os outros esportes vão aderir a essa preparação que o handebol teve. O Brasil, no handebol feminino, deve ter esse intercâmbio cultural, essa troca de experiência com os países que são potências. Nós temos também que fortalecer a nossa Liga Nacional, aqui o nosso Campeonato Brasileiro, e que realmente as TVs, vários meios de comunicação se interessem pelo handebol e comecem a difundir. Eu acredito que um esporte só será difundido, só será potência, o dia que ele aparecer realmente para a grande massa, aparecer realmente para o grande público, e realmente o povo brasileiro, a população brasileira em geral, conheça os fundamentos, conheça a regra do esporte. O handebol está aí para ser difundido. Nessas Olimpíadas, o Brasil mostrou que realmente tem uma seleção forte, só falta realmente difundir o esporte no Brasil. Exatamente, para não esquecer, para o público brasileiro, para o torcedor brasileiro não esquecer os feitos que a seleção feminina de handebol teve, basta lembrar que a gente ganhou de equipes como Montenegro, que é muito forte, a Croácia tem uma equipe muito forte, e perdeu por muito pouco para a equipe da Rússia, que é uma das grandes potências do handebol. Então, William, queria agradecer a tua participação no programa de hoje, para a gente estar apresentando os maiores destaques aí do Brasil nos Jogos Olímpicos de Londres. Eu que agradeço, Guilherme Porto. Obrigado pelo convite aqui no programa Radar Olímpico. Muito obrigado. Então é isso. Esse foi o programa Radar Olímpico de hoje. Você pode conferir outras informações e outros destaques do Brasil em Londres 2012 no nosso site. Você também pode curtir outros vídeos do Radar Olímpico no nosso canal no YouTube. Até mais!